Olá, pessoal! Eu sou a Liliane, da página Artes e Mimos da Lili, e em parceria com o ateliê Fabi Paliotto, vamos para mais uma aulinha aqui no canal. Na nossa aulinha de hoje, nós vamos aprender a utilizar o gabarito Professores. Com esse gabarito, nós podemos fazer três modelos de apliques, sendo dois modelos de menina e um modelo de menino, tá? Cabelinhos diferentes aqui para as meninas e o menininho aqui, tá bom? Então, o nosso gabarito ele é composto por duas placas. A primeira placa é a parte do corpo e a parte de um cabelinho das meninas, tá? E a segunda placa, nós temos aqui a camisa e nós temos o cabelinho para o menino e mais o um modelinho de cabelo para menino, tá? Então, nós vamos aprender a utilizá-lo e vamos começar cortando aqui o cabelinho do nosso menino, tá? Eu trouxe aqui um EVA laranja, que eu vou fazer ele ruivinho, tá? E aí, eu vou posicionar aqui, ó, o EVA sobre o gabarito, né? Sobre o EVA. E vou utilizar aqui um agulhão, um palito de churrasco, até mesmo uma caneta sem carga, tá? E aí, eu vou fazer aqui, ó, todo o contorno do gabarito, tá? Do desenho aqui do gabarito. Risca, não precisa colocar muita força, só pressionar bem aqui o gabarito em cima do EVA e a gente retirando já tem aqui marcadinho o nosso cabelinho, tá? E agora nós vamos fazer o recorte, tá? Esse recorte é com a tesoura em pé, porque é uma peça plana, tá? Não precisa o corte vincado. Vamos cortando em cima da linha de marcação aqui que nós fizemos. Vamos recortando. Prontinho, recortamos tudo. Nós já temos então o nosso cabelinho pronto, ok? E agora o que eu vou fazer? Eu vou dar uma sombreada no cabelinho. Vou pegar aqui o giz, tá? Ó. Esse giz aqui é o giz retrátil Mega Gel Color, que você encontra no site do Ateliê Fabi Paliotto, tá? Ele vem com essas 12 cores simples, tá? E aí você encontra também dele metálico e dele com seis cores, que é as cores Candy Color, tá? Eu vou estar utilizando o laranja mesmo nessa peça. E eu vou aqui, ó, fazer o sombreado. Fazendo movimentos circulares. Como essa tonalidade de EVA laranja é mais claro, nós podemos sombrear com laranja mesmo para dar um destaque na nossa cor aqui do nosso EVA. Nós vamos fazendo aqui então o sombreado. E aí, esse sombreado eu trago para dentro um pouquinho também, ó. Desse jeitinho aqui. Então, nós já temos o cabelinho do nosso menininho sombreado, tá, ó. E agora nós vamos pegar então o corpo, tá? Vamos pegar o corpo que está nesse gabarito e a camisa
que está neste gabarito, tá, ó, juntamente então com o cabelinho do nosso menino, e vamos montar, ok? Para essa peça, eu tô usando o EVA de 1,5 mm, 2 mm, porque é uma peça que nós vamos fazer colagem em outra peça, né? Num caderno, numa capa de portfólio, tá? Numa capa de pasta, tá? Então, a gente vai trabalhar com a colagem do aplique em outra peça. Se você for querer fazer alguma coisa que fique a peça em pé, né? Que você faça uma latinha, um pote para dar também aí junto de presente, né? Você já faz com o EVA um pouquinho mais resistente para que a peça fique mais firme, tá bom? Então, aqui, ó, já temos a nossa peça pronta, cortadinha. Eu vou fazer o seguinte, eu vou posicionar aqui, ó, a camisa, tá, ó? A camisa, ela é posicionada dessa forma, pessoal, ó, tá? Aqui você vai deixar essa partezinha, porque é a parte como se tivesse o bracinho para baixo, e essa partezinha vindo mais para cá, ó, ficando atrás desse jeitinho aqui, ó, tá vendo? Ela vai passar um pouquinho da parte do braço, tá? E aí, você vai ter, então, a colagem dessa forma aqui da manguinha, e essa daqui como se a manguinha tivesse com o bracinho aqui para dentro, tá? E aí, nós vamos fazer, então, a colagem. Nós vamos levantar, passa a cola nessa parte aqui, ó, antes de chegar ao finalzinho aqui da camisa. E vamos, então, pressionar para fazer a colagem. Lembrando que você não pode passar muito aqui para fora, senão vai passar aqui da sua peça, tá? E aí, você pressiona, levanta aqui, ó, essa outra parte para passar a cola aqui também. E nessa parte aqui da camisa, ó, tá? E aí, você passa nesse meiozinho aqui, ó, porque é a parte que vai ficar aqui no bracinho. Também não precisa passar pro lado de fora, tá? Porque senão, você acaba passando colinha pra fora aqui da peça, tá? Então, a gente já tem aqui a camisa colada, eu fiz aqui a camisa com um tecido, tá? EVA mais tecido, camufladinho. E agora, eu vou posicionar aqui o cabelinho do menino, ó. Mas eu ainda não vou colar, porque eu quero fazer o rostinho dele, tá? Eu vou fazer o menininho ruivinho mesmo, não vou colocar as sardinhas dele aqui, vou fazer ele só ruivinho do cabelinho, tá? E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou vir com o óleo que eu vou utilizar nessa peça, que é um óleo resinado, que você encontra também lá no site do Ateliê Fabi Panioto. E aí, ó, eu tô usando esse daqui, que é o da LOL, tá? Ele é o modelo G, e vem 9 pares de olhinhos e 9 pares de boquinha, tá? Aqui, a gente vai usar o olhinho verde. E aí, eu vou posicionar aqui, ó, próximo da franjinha do nosso menininho. Desse jeitinho aqui, tá? E aí, antes de fazer a colagem, eu vejo se eu quero nessa altura mesmo, tá? Se eu posso colocar o cabelinho um pouquinho mais pra cima, pra não ficar tanto no olhinho dele. Mas eu acho que assim tá legal. E aí, o que que eu vou fazer agora? Eu vou colar aqui a parte do cabelinho. Já que eu tenho certeza, né, que eu quero o cabelinho dele nessa posição. E aí, o que que eu vou fazer agora? Eu vou levantar aqui um pouquinho para eu colar o olhinho. Passar um pouquinho de cola, porque esse olhinho vem até com uma colinha adesiva. Mas, como podem manusear esse olhinho, então, para não tirar, tá? Agora, eu vou fazer aqui, ó,
o nariz do nosso bonequinho. Vou fazer a sobrancelha. E vou fazer aqui, ó. Ó. Desse jeitinho aqui. E vou fazer a boquinha. E agora eu vou fazer uma bochecha nele. Pra dar uma coradinha. Vou até usar o próprio giz mesmo, laranjinha, pra fazer uma corzinha na bochecha dele. Então, a gente já tem aqui o nosso menininho, tá? Vamos reservar ele aqui do ladinho. E vamos para a nossa primeira menininha. Aqui eu já trouxe, ó, o cabelinho. Nós vamos fazer a lourinha, tá? Ó, trouxe o cabelinho já, dando uns riscos aqui, né, para dar um movimento no nosso cabelo, tá? Eu não fiz nessa parte de trás aqui, ó, porque a cabeça vai ficar coladinha aqui. Então, eu fiz só aqui na parte dessa lateral aqui e na parte da franja, tá? E aí, eu vou sombrear essa parte aqui com o amarelo também do giz. Eu só fiz a parte do cabelinho ali. Nós podemos sombrear com o próprio amarelo mesmo. Para dar um realce na nossa peça. A gente faz aqui todo o sombreado, né, da peça. E aí pode trazer um pouquinho para dentro do cabelo também, ó, para dar uma realçada nesse risco que a gente faz, para dar a intenção de que ele tá movimentando, né, o cabelo como se ele estivesse voando. Então, depois que a gente faz isso, a gente vai fazer então a montagem, tá? Eu já trouxe aqui, ó, até a blusinha dela coladinha, porque a gente já colou no bonequinho, tá? Então, eu já trouxe aqui a camisa coladinha. Nós vamos posicionar aqui a partezinha do cabelo, tá? Ó, vou posicionar aqui na parte certinho aqui, ó. Você pode deixar aparecendo mais um pouquinho aqui nessa parte de baixo, ou pode colocar mais rente, tá? E aí, nós vamos com a franja por cima aqui, ó. Tá? Ela vai encontrar aqui certinho, e aqui ela vai ficar passando um pouquinho mesmo, tá? Então, ó, vai ficar dessa forma aqui, ó. Tá? Aqui ela fica passando para essa partezinha do cabelo, e aqui fica certinho também. Então, eu vou só levantar um pouquinho aqui essa parte de trás da cabecinha. Pra gente fazer, então, a colagem. Levanto essa parte aqui pra gente passar a colinha por trás aqui também. E aí, já tá coladinho aqui, ó. Agora, nós vamos vir posicionar aqui novamente a franja. Mas antes de colar, a gente vai fazer o olhinho. O olhinho dessa minha menininha,
Eu vou usar um marcador de expressão, tá? Ó, que é esse daqui, olhos fechados, tá? Tamanho pequeno e grande. Então, ele vai fazer no tamanho grande essas quatro expressões. E no tamanho pequeno também as mesmas quatro expressões, tá? Como a minha bonequinha é maior, eu vou estar utilizando a expressão do tamanho grande, que é essa daqui, ó, que eu gosto bastante quando eu faço algumas pecinhas assim também, tá? Então, ó, eu vou posicionar aqui na minha bonequinha com o cabelinho antes de colar, tá? E vou pegar aqui o lápis mesmo, o 6B, e vou fazer o desenho do meu marcador de expressão. Faço um lado. Faço o outro lado. E aí você tem aqui, ó, os seus olhinhos marcadinhos também, tá vendo? E aí nós vamos fazer aqui o narizinho da nossa menininha. Podemos até fazer uma sobrancelha aqui em cima, ó. Ó, ficando do jeitinho assim. Agora a gente já pode colar a franjinha aqui, ó, tá? Fazer a sobrancelhazinha dela aqui, que ficou pra dentro lá, muito pra dentro da franjinha. E a gente passa a colinha aqui agora. Vamos fazer a bochecha. Nessa eu já vou fazer a bochechinha avermelhadinha, para depois a gente fazer a boquinha. Para ela poder ficar curadinha. Nessa nossa menininha, eu vou usar um outro marcador de expressão para boca, tá? Que é esse aqui, ó. O sorrisão, boca sorrisão, que também você encontra lá no site do ateliê. E aí, ele tem vários tamanhos de boquinha para vocês fazerem, ó. Tem esse tamanho aqui, que são três tamanhos, né? O pequeno, o médio e o grande. Aqui nós temos mais dois tamanhos, ó. Que aí já são maiores, tá vendo, ó? Esse aqui ainda é o G, esse daqui já é o GG praticamente, né? E aí, eu vou estar utilizando esse daqui, ó, para fazer essa boquinha aqui, tá? Na nossa menininha aqui. Então, eu vou posicionar ela aqui, ó, e vou fazer a boquinha. Ó, ficando desse jeitinho, tá? Ó, bem legal também, que é uma outra expressão, né, para você também fazer nas suas peças, tá? Você pode usar tanto o olhinho resinado, quanto o olhinho de expressão, que também fica bem bacana, tá? E aqui eu vou posicionar um lacinho, tá? Que eu fiz de fitinha aqui nessa direção aqui do cabelinho da nossa menininha. Vou colar aqui com cola instantânea mesmo. E vou colar por cima aqui uma meia pérola.
para dar um destaquezinho no nosso laço também. E vou fazer na nossa menininha uma bochechinha. Então, ela vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Tá? Nós já montamos, então, o menininho, a menininha. E vamos montar mais um modelinho de menininha com o cabelinho diferente, tá? Ó. Trouxe aqui o corpinho também já coladinho. Vou fazer uma menininha bem moreninha, tá? E aí, a gente vai ter um outro modelinho de cabelo, que é esse daqui, ó. Então, nós cortamos aqui, ó, essa parte de trás, tá, ó, desse jeitinho, e essa partezinha aqui, ó, da franja, tá? E aí, o que que eu fiz aqui, ó, só pra dar uma diferenciada? Eu fiz com o próprio lápis uns encaracoladinhos na nossa, da nossa bonequinha, tá, ó? E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou colar da mesma forma. Desse jeitinho aqui. A franjinha também vai vir por aqui por cima, ó. Ela já tem o encaixe certinho aqui, pessoal, ó. Que vai ficar no cabelo, tá vendo, ó? E aí, ele vai encaixar com o cabelinho de baixo, tá? Antes da gente fazer essa colagem da franja, nós vamos começar então a colagem do cabelinho dela. Da cabecinha aqui nessa base de trás do cabelinho, tá? Ó. Pega aqui também a parte de baixo para ficar bem coladinho. Já colei a blusinha também, que é o mesmo modelo, né, que nós estamos utilizando, e venho agora com a parte da franja para colar por cima aqui, ó. Ok? Antes de a gente colar essa franjinha, eu vou usar novamente aqui, ó, o olhinho da LOL, tá? No tamanho G. E vou usar o marrom. A película do olhinho veio junto aqui, ó. Da parte da colagem, aí eu só tava tirando aqui para ficar mais fácil. Então, eu vou posicionar o olhinho aqui, ó, no meu rostinho, ver onde eu quero, né, posicionar o olhinho. Ó, desse jeitinho aqui, a nossa menininha. Com os olhinhos já posicionados, mas eu ainda não vou passar aquela colinha que eu passo, tá? Eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar aqui, que nós temos lá no site do ateliê também, essas boquinhas aqui, ó, tá? Que você encontra com 42 unidades e vem vários modelinhos, tanto do pequeno, do médio e do grande, tá? Eu vou pegar a boquinha com batonzinho vermelho. Vou posicionar aqui, ó, aonde eu quero. Vou ver se vai ficar adequado, né? Ali a minha menininha. E aí você pode usar de diferentes possibilidades aqui para sua, para suas peças, né, ó? Deixa eu pegar uma outra boquinha, porque ela tá com essa daqui meio amassadinha. Essa aqui também é um pouquinho diferente. Vou usar essa daqui. Olha, então ela vai ficar desse jeitinho aqui. Vou acertar um pouquinho dos meus olhinhos aqui com a franja no lugarzinho. Para eu ter uma noção. Pronto. O que que eu vou fazer agora? Eu vou passar
a cola na franja. Para que possamos colar ela no lugarzinho dela. Virar um pouquinho, passar um pouquinho de cola aqui. Para ela ficar bem coladinha. E aí, agora com o lápis 6B novamente, a gente vai fazer a sobrancelha. Essa partezinha do cílio aqui de baixo, ó, da nossa menininha, professora. E aqui, ó, nós vamos puxar o cílio dela. Ficando desse jeitinho aqui, ó, tá? E aí, depois a gente faz aqui um narizinho pra ela. Vamos fazer a bochechinha também, vermelhinha. Vamos fazer um detalhezinho aqui na boquinha dela também, na bochechinha. E aí, nós vamos passar a cola, tá? Eu vou pegar um pedacinho de EVA aqui, ó. Nós vamos passar cola na boquinha. Para essa boquinha não descolar. E nos olhinhos também. Pegamos o nosso agulhão aqui, ó, passo na colinha e trago aqui no nosso olhinho. Pressiona e faz no outro olhinho. Levanta. E passa também a colinha aqui, ó. Que ele vem com a colinha adesiva, mas é sempre bom a gente fazer um reforço para que no manuseio nosso olhinho não saia. E aqui temos a nossa outra menininha, tá, ó? Então nós utilizamos um gabarito e fizemos, ó, três apliques diferentes, tá, ó? E mais o menininho aqui, ó, que eu vou fazer aqui também uma bolinha aqui no, na sua bochechinha. Pra ficar também bem bonitinho, tá, ó? Então, nós temos três opções aqui para vocês produzirem pecinhas aí pra Dia dos Professores, né? Você quer fazer um mural e colocar os professores, você também pode colocar, né? Que vai ficar bem bacana fazer uma plaquinha de Feliz Dia dos Professores, colocar também aí na sala de aula, na sua porta, na secretaria, né? E aí eu trouxe para mostrar para vocês que com o aplique, né, que você pode confeccionar desses três modelinhos, a gente pode fazer uma placa, né, que foi o que eu fiz aqui, ó. Aqui eu já utilizei, ó, esse modelinho da nossa menininha moreninha, né? Que eu fiz aqui bem bacana. E pra deixar a peça bem legal, eu utilizei aqueles cabelinhos, né? Que tem de aplique, tá? Esse aqui é lá da Maristela, o aplique. Eu vou colocar até o brinquinho nas nossas menininhas, ó. Eu coloquei aqui também no desenho do cabelo, tá? Coloquei aqui embaixo, ó. A nossa blusinha enfeitadinha com meia pérola,
Botei na mãozinha o porta-recado aqui, um coraçãozinho com porta com um recado. Colei aqui nessa parte de baixo, ó, um post-it, tá? Um pregadorzinho. E aqui fiz um bolsinho também para colocar a caneta, né? Para ficar bem uma plaquinha mesmo de recado. Decorei aqui com a nossa borboleta, uns coraçõezinhos. E para fazer essa plaquinha, eu utilizei essa moldura aqui, ó, que é a moldura 7, que você encontra também no site do Ateliê Fabi Paliotto, tá? Ela vem com 6 tamanhos diferentes, tá bom? E você pode confeccionar bastante plaquinha, várias peças também com essa moldura, tá? Ó, então você vê que muda um pouco, ó, quando nós utilizamos outro tipo de detalhe no cabelinho, né? Você pode fazer desse jeitinho com o lapisinho marcando, ou pode também pôr esse detalhezinho dos cabelinhos, né? Ó, vou colocar aqui um brinquinho na nossa menininha, tanto na nossa moreninha quanto na nossa menininha lourinha. Vou posicionar aqui o brinquinho, né, para ficar bem bonitinha as nossas menininhas. E aqui na nossa menininha lourinha. Prontinho, pessoal, ó. Então, temos aqui as nossas peças prontas, tá? Desse jeitinho aqui. Eu espero que vocês tenham gostado da nossa aulinha de hoje, tá? O gabarito que nós utilizamos foi o gabarito professores, e com ele você pode confeccionar 3 lindos apliques para fazer aí plaquinhas, capinhas, né, de caderno, capa de portfólio, né, para portfólio também. Você pode estar utilizando os apliques, tá? E aí, utilizar nas suas peças, que vão ficar lindas com esses lindos apliques, tá bom? Muito obrigada pela sua companhia, espero que vocês gostem da aulinha, tá? Se gostou, já clica aqui no gostei, já deixa seu comentário e se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Acompanha também o ateliê nas páginas lá no Facebook, tá? Super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!